Depois de ir contra sua família e se tornar veterinário, esse garoto decidiu fazer um experimento inusitado com uma galinha e uma águia. O resultado foi surpreendente. Como será que as pessoas reagiram a esse experimento? Você consegue imaginar o que houve com os animais? Adrian Brown, desde criança, sempre soube o quanto seus pais batalharam para dar uma boa vida para ele e seus dois irmãos mais novos. Mesmo que não fosse uma vida repleta de luxos, eles tinham um essencial de que precisavam para viver. Seus pais se esforçaram debaixo do sol para fazer uma boa fazenda de onde conseguiriam tirar seu sustento com seus grãos que cultivavam. Os meninos, desde cedo, foram ensinados a arar a terra e a cuidar dos diferentes tipos de legumes, verduras e árvores que tinham, mas havia algo em específico que sempre chamou a atenção de Adrian: os animais. O garoto era fascinado em cuidar dos cachorros, das vacas, das galinhas e dos porcos da fazenda. Adrian e seus irmãos estudavam numa escola rural próxima da casa e iam conversando e brincando todos os dias. Certo dia, os alunos receberam a notícia de que alguns profissionais dariam palestras educativas para eles, contando um pouco sobre sua profissão. A intenção da diretora da escola era abrir o horizonte das crianças para que percebessem que mesmo morando em uma zona rural, elas poderiam se tornar qualquer coisa que quisessem e que, principalmente, o estudo poderia levá-las a qualquer lugar do mundo. No dia que a diretora anunciou as palestras, aquele já seria o primeiro dia das apresentações. Adrian ainda não fazia ideia, mas o primeiro profissional a se apresentar lhe faria decidir o que ele iria querer fazer pelo resto de sua vida. O homem entrou pela porta da sala de aula vestindo um jaleco branco com seu nome bordado no bolso. Alguns alunos estavam com olhares curiosos sobre o homem, acreditando que ele era médico comum, mas a diretora anunciou que, na verdade, ele era um médico veterinário. Objetivo de vida. Adrian, de início, não estava dando tanta importância, mas quando o homem começou a contar detalhadamente sobre o que ele fazia e como ele era movido pelo amor que sentia pelos animais, ficou com os olhos brilhando a cada nova palavra que saía da boca daquele desconhecido. Quando a aula terminou, Adrian ainda estava anestesiado pela apresentação. No caminho de volta para casa, ele comentou com seus irmãos que se tornaria veterinário quando crescesse. Os garotos riram achando que aquilo era uma grande bobagem e acrescentaram dizendo que eles certamente passariam o restante de suas vidas trabalhando debaixo de sol. Adrian ficou chateado com o que os irmãos disseram, então se calou e prometeu a si mesmo que jamais tocaria naquele assunto com eles novamente. O garoto sempre foi muito ligado à mãe e ela não demorou para perceber que ele estava triste e abatido. Ela o chamou no quintal para conversar reservadamente com ele. Longe de todos, o garoto contou da palestra e em como ficou magoado quando riram do sonho dele. A mãe calmamente puxou o garoto para um abraço e, acariciando seus cabelos, disse: "Meu filho, há pessoas que nasceram para serem galinhas na vida. Elas só enxergam o que está na altura de seus olhos. Já outras nasceram para serem águias. Elas voam e enxergam longe. E você, meu pequeno Adrian, você é uma águia. Esse é o nosso segredo. Não conte aos seus irmãos, pois certamente ficariam magoados. Eu sempre soube que você é um garoto muito especial e vai conseguir conquistar qualquer coisa que quiser nessa vida." Aquelas simples palavras de sua mãe tocaram profundamente seu coração. Era a palavra amiga de que ele precisava. Ele sentia muito orgulho daquela mulher lutar ao lado de seu pai para cuidar deles e disse a si mesmo a partir daquele dia que ele se tornaria sim veterinário e daria futuramente uma vida confortável para seus pais. Futuro brilhante. Adrian não ignorou somente o que seus irmãos disseram, como também começou a ignorar o que seus amigos diziam sobre o seu sonho. O garoto muitas das vezes deixava de brincar com seus amigos para ficar estudando, e obviamente os outros achavam aquilo uma loucura. Adrian tinha apenas 10 anos de idade na época, mas ficava mais fascinado a cada dia, louco para entender cada vez mais sobre os animais.
Como não tinha acesso à internet e nem mesmo a livros de médicos veterinários, ele pegava alguns livros de biologia na biblioteca e devorava cada página dia e noite. Ele foi crescendo e seus sonhos estavam mais perto de serem realizados a cada dia. O jovem continuou estudando, ajudando seus pais com um plantio e principalmente cuidando dos animais. Com o tempo, ele foi aprendendo a identificar o que havia de errado com qualquer animal e muitas das vezes nem precisava examiná-lo. Aprendeu a aplicar os medicamentos necessários e a cuidar de qualquer machucado que eles apresentassem. O sonho se torna real. Adrian, já com 18 anos, estava prestes a fazer seu tão esperado vestibular para poder entrar na universidade pública de sua região. O dia era de nervosismo, mas o jovem estava confiante e daria o seu melhor naquele dia. Sua mãe, com todo o amor, lhe desejou boa sorte e, com um dinheirinho que tinha juntado, lhe comprou alguns amendoins e chocolates para que ele ficasse bem desperto durante a prova. Aquele era um dia especial. Quando Adrian chegou nas portas da universidade, ficou encantado e nervoso ao mesmo tempo. Ele não parava de suar frio e suas mãos estavam muito trêmulas. Aquele jovem não sabia, mas em breve estaria sentado novamente naquela mesma cadeira, porém como estudante. Passados alguns dias da prova, Adrian teve seu resultado anunciado e ele havia sido aprovado na universidade. Dali em diante, ele teria sua vida mudada drasticamente. O jovem se dedicou muito e a cada dia redescobria sua paixão pelos animais. Após os anos necessários de estudo, o garoto começou a estagiar e, como era muito dedicado, não demorou muito para que a veterinária-chefe da clínica o convidasse para fazer parte da equipe. Dali em diante, a vida de Adrian e sua família melhorou exponencialmente, mais especificamente a vida de seus pais, já que seus dois irmãos já haviam saído de casa. Ambos conheceram duas moças durante o ensino médio e no mesmo ano as duas acabaram engravidando e seus pais os forçaram a se casar com elas. Sim, super curioso, os mesmos garotos que riram de seu irmão não fizeram mais nada na vida além disso, estavam infelizes em seus trabalhos e perdiam noites de sono pensando nas contas para pagar. Curiosidade premiada. Em um de seus dias de folga, Adrian decidiu caminhar um pouco na floresta que havia próxima à fazenda. O que ele encontraria por lá faria todo o seu esforço para ser veterinário valer a pena. Enquanto caminhava e pensava sobre como estava se sentindo realizado, ele avistou de longe uma águia machucada e, quando olhou em direção ao topo da árvore e ela estava próxima, viu um ninho. Muitas perguntas vieram em sua mente, principalmente em como aquela ave havia se machucado, mas não tinha nada que pudesse lhe dar uma resposta concreta. Adrian voltou correndo em casa e pediu a ajuda de seu pai. O homem deu um jeito de subir na árvore para pegar o ninho, enquanto o jovem tentava acalmar a águia para levá-la em segurança até a fazenda. Adrian cuidou das asas da ave e deu todo o suporte que ela precisava. Certo dia, enquanto cuidava da águia, aquela frase que sua mãe havia lhe dito anos atrás veio à sua mente e ele teve uma ideia inusitada. Adrian resolveu fazer um teste e documentou todo o processo. Ele trocou os ovos que uma das galinhas estava chocando pelos ovos da águia e vice-versa. A princípio, as mamães não percebem a mudança e continuaram sentadas sobre os ovos, mas o comportamento que ambas teriam depois o deixaria surpreendido. Quando os ovos racharam e os filhotinhos nasceram, era como se nada tivesse diferente. A galinha não se importou e cuidou dos filhotes da águia como se todos fossem seus verdadeiros filhos. Já a mamãe águia demonstrou não estar nem um pouco contente com aquele filhote que não era seu dentro de seu ninho. Adrian percebeu que a águia definitivamente não estava feliz e decidiu trocar os filhotes. A galinha pareceu não se importar quando ocorreu a troca dos filhotes,
já a águia aconchegou seus verdadeiros filhotes entre suas asas e os alimentou. Adrian compartilhou sua experiência inusitada online e na legenda anexou o que sua mãe havia lhe dito anos atrás. O jovem escreveu que definitivamente aquele teste o fez perceber o quanto as águias não somente são habilidosas, como também têm capacidades mentais extraordinárias. Ele fez a frase de sua mãe ter ainda mais sentido ao ver algo palpável diante de seus olhos. Assim que a águia estava com a asa boa, Adrian, novamente com a ajuda de seu pai, devolveu a mamãe águia e seus filhotes para o local de onde ele os tirou. O post do recém-veterinário viralizou e ele se tornou muito conhecido em sua região. Algumas pessoas faziam questão de levar seu bichinho até a clínica onde ele trabalhava, porque viram o quão dedicado ele aparentou ser quando cuidou da águia. Esta é a história do nosso amigo Adrian. Ele nunca desistiu de seus sonhos e do que tanto queria. Te deixamos aqui este lembrete de que você nunca deve desistir de algum sonho, principalmente se ele parecer impossível para os outros. Se você ainda não é uma águia, se torne uma. E falando sobre galinhas, veja também a história de uma galinha que estava escondendo algo em seu ninho e seu dono levou um tremendo susto quando viu do que se tratava. Clique e assista.